Abusamos muito de menino de 15 quilos. Haku, mate eles antes que repitam esse chorume de novo mais uma vez novamente. Sobrou pro papai aqui. Ai, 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 minha bunda. Eu já me falei que tô de muleta, seu animal. É, duvido. E o pau no teu ouvido. Desgraçado. Eu tô chegando, né? Qual foi? Deixa eu colocar uma máscara agora, então. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I have, you're all I have. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. KR3 tá mandando mais um beat envolvente. Enquanto o menor embrasa com a garrafa transparente. Bum, bum, balançou, a brisa subiu pra mente. Garrafa caiu no chão e hoje eu tô menor do pé.